Oi gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar como faz fogueira aqui no sítio. E aproveitando, eu mostro essa linda vista, ó. Convido você a se inscrever aqui no canal que não for inscrito, ative o sininho de notificações para não perder o vídeo e deixe seu like. E bora para o vídeo. Bom, essa já é a fogueira pronta. Esses pau aqui, esses garranchos aqui é para facilitar na hora que for acender a fogueira. Porque esses daqui são mais grossos e com os garranchos vai facilitar o acendimento da fogueira. Bom, agora eu vou acender a fogueira. Eu vou acender com fósforo e para facilitar eu vou usar gás.